galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft UFC Mágico. Magia, mandinga. No vídeo de hoje, Minecraft UFC Mágico, nós vamos fazer uma coisa um pouco fora do comum do que eu faço geralmente. Geralmente, no segundo episódio das séries, eu costumo fazer minha casa, até porque eu acho que fica muito mais legal a gente poder desenvolver um modpack e as coisas que a gente vai fazer tendo uma casa, um local pra, tipo, a gente poder se organizar. Porém, nessa temporada, vai ser um pouquinho diferente. Primeiro, eu vou desenvolver e, daí, provavelmente, amanhã eu faço a minha casa. Ou quem sabe ainda hoje, vamos ver. Bom, não deve ser surpresa pra ninguém que, como vocês viram no título, hoje eu vou fazer a minha primeira magia. Hoje nós vamos fazer uma magia que literalmente faz a gente ter o hack de X-Ray. Basicamente, a gente vai poder pegar qualquer minério, vendo ele por trás da parede, graças a uma poção mágica que vamos fazer. Da hora, né? Lajota poções. Ó, temos a poção de carvão, a poção de ferro, redstone, lápis, ouro, diamante e esmeralda. E tem de vários outros minérios que são de mods, mas vamos pra diamante, né? Bom, pra fazer essa poção de diamante, a gente vai precisar tanto de uma brewing stand, que é basicamente um negócio de poção, que usa vara de blaze e pedra. E vamos precisar de um diamond powder, que pra conseguir ele precisa de um diamante, um mortar, que é facinho, e um pestle, que usa 2 quartos e mais um diamante. Então, pra fazer uma poção, na teoria, a gente vai precisar de 2 diamantes. Então, vamos atrás disso logo de começo. Então, bom, pra nossa sorte, a gente já tem ferro, que a gente conseguiu lá numa dungeon no último episódio, fazer a picaretinha de ferro logo de cara pra pegar diamante. E eu tenho só 7 filés. Tem mais 9 aqui, a gente vai esquentar pra ter comida. Vamos levar madeira, obviamente, pra mineração. Fornalha, e só, por enquanto tá bom. Bom, deixa eu começar aqui esquentando a nossa comida, só pra gente não passar problema desde o começo. Aí, bom, agora esquenta aqui e depois a gente já pode partir pra exploração. Aliás, vamos aproveitar já. E galera, é o seguinte, pelo que eu vi, o primeiro episódio de Minecraft UFC Mágico foi muito bem. A gente pegou 50 mil visualizações e 10 mil gosteis em 3 horas. Eu acho que é um número muito gigante e eu não sei se vai se repetir mais vezes. Então, que tal assim? Se o vídeo de hoje, que saiu 11 da amanhã, pegar 10 mil gosteis até as 3 da tarde, acho que dá, né? Amanhã eu posto 2 vídeos de Minecraft UFC Mágico. Então, ó, desce aí. Mano, se é um bruxo, um mago, um Lajota Potter de qualidade, vai, sorta umas magias no gostei até o gostei ficar azul e se inscreve no canal pra ajudar o Mano Lajota. Tamo quase chegando a 600 mil inscritos, só falta 80 mil. Tá, falta muito, mas se inscreve aí que uma hora nós chega lá, beleza? E já esquentou nossas carnes? Ih, esquentou nada, nossa. Eu achei que eu ia falar isso aqui, ia ser transição perfeita, né? Bom, esquentou nossas carninhas, tirar aqui, pegar nossa fornalha. E bom, como tá ficando de noite, eu tava pensando numa coisa que a gente podia fazer algum esquema pra gente voltar pra casa rápido. E, não sei se vocês lembram, mas no último episódio eu comentei sobre fazer uma Warp Stone pra assim a gente poder teleportar pra Waystone do Deletinho, que tá por ali, se não me engano. Porém, o problema disso... Calma aí, deixa eu só matar esse fantasma aqui. Sai... Eita! Que é isso? Caraca, ele congelou meu coração. Que da hora! Faz lã, faz carvão vegetal. Dá pra fazer uma foice, mano. Eldion. Depois eu vou dar uma olhada nesse emoji aqui, achei legal. Eu tava dando uma olhada no crafting da Waystone e basicamente ela precisa de corante roxo, que eu acredito que vai ser fácil. Esmeralda, que dá pra conseguir por aí. E o maior problema, que era esmeralda, que eu já tenho uma. Bom, se eu matar um Enderman, tem chance de dropar esse Devil's Hearth, que basicamente ele é um coração de Enderman que pode virar 3 Enderpearls. Ou eu posso pegar esse Enderpearl Fragment, que pra conseguir ele, não funciona muito bem nesse caso. E o corante roxo é aquele esquema básico de sempre. Vamos desenrolar ele já então. Pera aí, deixa eu até levar aqui, ó, a minha esmeraldinha. Tá, eu vou pegar aqui, ó, 4 corantinhos vermelho, 4 corantinhos azul e pronto. Temos aqui 4 corantinhos roxo. Agora, literalmente, a gente tem sorte de arrumar Enderpearl. Enfim, vamos fazer nossa picareta e bora minerar. Faleceu. Tá. Bom, como vocês acabaram de ver, eu saí do servidor e quando eu voltei morto. Não entendo porquê, mas fazer o quê, né? E lá se vai o meu plano de passar o modpack inteiro seria uma morte. Eu ainda quero ser a pessoa com menos morte até o final da temporada. Mas a gente vai ter que andar até o nosso corpo agora. E eu vou nadando, sou louco. Aliás, gente, eu queria aproveitar esse tempo que a gente tá nadando aqui pra falar de uma coisa que é muito importante e eu gostaria que todo mundo prestasse atenção e, se pudesse, fizesse esse favor por mim. Eu tenho um amigo chamado PorquinhoBR, no qual ele é meu amigo, desde que comecei meu canal no YouTube. Então, tipo, quando eu tinha 1000 inscritos, ele também tava lá pequenininho junto. Então, ele sempre esteve comigo em todos os momentos do meu canal. E, do mesmo jeito que hoje tenho 500 000 de inscritos, ele também tem. Porém, infelizmente, o YouTube cortou a monetização do canal dele pra sempre, assim fazendo com que, basicamente, ele não possa mais ser um YouTuber. Por causa que, por mais que a gente faça os vídeos porque a gente realmente gosta, a gente ainda tem conta pra pagar.
Então, tipo, a gente virou adulto, a gente tem que pagar conta e tudo mais. Então, não dá pra continuar sendo youtuber, que é uma coisa que gasta tanto tempo sem receber nada. Aí, a única solução que sobrou pra ele foi criar um canal novo. Então, galera, eu queria pedir do fundo do coração que vocês pudessem passar no link que eu vou deixar na descrição e no comentário fixado, que é o novo canal do meu amigo PorquinhoBR, e fosse lá e se inscrever, se deixasse um gostinho, comentar, se vir pelo Lajota, por causa que, nessa hora, a coisa que ele mais precisa no mundo é literalmente de apoio. E eu quero ser um bom amigo e mostrar que eu e quem gosta de mim tá junto com ele nessa hora pra ajudar ele quando ele precisa. Então, galera, desce aí no vídeo, mano, vai na descrição e se inscreve no canal do Porquinho e dá essa força pra ele aí, gente. Tamo junto, tá bom? Enfim, olha o nosso corpo. Zumbi marlito. Que é esse obituário aqui? Nossa, que da hora. Ele mostra meu ID, meu nome, onde, que dimensão, a data. Caraca. Caraca, isso é legal. Não quero saber, não. Quero meus itens. Na cabeça ali, vocês viram? Pelo menos, nossa, que legal. O nosso inventário, ele volta organizado como tava. Não vou organizar nada. Enfim, eu tinha voltado o vídeo pra mostrar pra vocês que eu achei isso daqui, uma ravina. Então vamos descer nela e já vamos matar aquele Enderman, que vai ser uma boa. Não. Eu quero matar o Enderman, não vocês. Aí, cola Enderman. Gente, vai ficar um pouco escuro pra vocês. Desculpa, mas fazer o quê? Boa. Dropou? Bom, dropou só uma Ender Pearl. Porém, estamos um passo mais perto de ter o que a gente precisa. Isso é uma magia? Não. Bom, infelizmente, a gente ainda não tem aquele item que faz a gente ter visão noturna, que é esse daqui, olha. Esse óculos de visão noturna que a gente tem no medieval. Porém, tem ele no modpack, então a gente pode achar. Mas caso a gente não ache, também tem um pingente de sangue que dá visão noturna do Botânia. Eu posso estudar pra fazer ele também. E bom, nesse momento de mineração, eu quero só um pouquinho de ferro, que é o minério básico. E também eu quero achar diamantes. Gente, se vocês olharem aqui ali no minimapa, dá pra vocês verem que tem uns caminhos de rato ali. Significa que tem uma mina abandonada. Vamos tentar achar ela, que ela vai ser um bom adianto na nossa vida na hora de achar os minérios. Opa, esqueletinho. Brota. PVP. Inert Crystal War. Pra que que serve? Bom, eu vou pegar, mas ainda não sei pra que que serve isso, não. Eu desbloqueei mais 5 pedras de algum mod. Dá pra gente fazer depois, então. Isso é legal. Eu acho que é esquema a gente voltar aqui pra Ravina e seguir aquele caminho que podia ter uma mina abandonada. Bom, pelo que eu tô vendo no mapa, é pra ter uma mina abandonada aqui já. Então, vamos torcer pra que isso aconteça. E bom, por mais que eu acabe não cruzando com a mina, eu vou descer aqui até a camada do Bedrock, mais ou menos, porque eu quero minerar diamantes, né? Então, vamos aproveitar já. Ou não, chegamos na mina. Agora o negócio é pegar os baús, os minecart aqui no caso, e vamos torcer pra que algum desses baús a gente ache aquele item que dá visão noturna. Ia ser muito bom. Bom, eu tava olhando ali com os meninos se eles sabiam algum esquema pra pegar o spawner de forma fácil levar pra casa, porém ninguém sabe. Então, como aquele ali é de aranha da caverna, eu não quero usar aranha da caverna, eu vou deixar ali por enquanto. Pior que eu nem queria explorar a mina, mas é que, tipo, tem chance de eu achar um item raro. Eu queria tanto achar um item raro. Bom, mas como eu não tô achando, não vou ser insistente. Eu vou descer aqui, vou minerar na camada que eu preciso pra eu ficar tunai. Nesse exato momento, eu estou na camada 26, 24, 23. Vamos descer até a 13. Aquele zumbi tá meio grande, né? Era pro zumbi ser tão grande daquele jeito. Enfim, aqui é a camada 10. Agora, na teoria, é só a gente andar reto minerando até a gente ter sorte de achar um diamante. Gente, seguinte, tô minerando aqui, né? E eu achei uma coisa top. Ó, minério roxo. Não é nada, achamos diamante. Caraca, hein? Bom, eu não gravei a mineração até porque, tipo, vocês perceberam, eu mudei de roupa. Já explico por quê. Deixa eu só pegar esse diamantinho aqui bonito. Aê, boa. Por que serve esse minério aqui? Mano, se esse minério aqui spawnou junto com o diamante, no mínimo ele é bom. Na real, ele usa pra fazer alguma coisa que eu lembro. Bom, na real, agora eu não lembro nada, mas eu vou pegar ele sim. Então, gente, fui tomar banho porque, opa, tá, sabe, tipo, não sei se vocês sabem, mas quando você faz 15 anos, você tem que tomar uma vacina de tétano, eu acho. Eu não tomei. Daí agora com 20 eu tô indo tomar, né? Daí eu fui tomar, só que eu fiquei meio mal, tá ligado? Passei mal. Daí eu almocei e fui tomar um banho, daí fiquei deitado um pouco e tal, porque tava mal, gente. Enfim, como eu tava comentando com vocês, eu precisava de literalmente 2 diamantes pra gente fazer nosso item de X-Ray. Uou, que legal. E como vocês podem ver, nós temos 4 diamantes. 2 carrinhos. Ah, e um de vocês comentaram que tem uma árvore desse mod aqui que ela dropa massa dourada. Vou dar uma pesquisada depois. Quem comentou foi o Rodrigo. Então, tamo junto, Rodrigo. Obrigado por comentar no vídeo. Enfim, eu acho que já peguei tudo que eu devia pegar daqui por agora. Agora o esquema é a gente subir. Bom, eu já peguei os diamantes. Deixa eu ver se eu preciso de mais alguma coisa aqui. Vou precisar do vara de basica no Nether. Pedra tem em qualquer lugar. Aí eu vou precisar de uma poção comum, que é só botar água com açúcar ou qualquer coisa. E o negócio de diamante, que ele vai usar pedra, tijolo. Realmente, não preciso de mais nada daqui, eu posso ir embora. Bom, eu podia sim só cavar pra cima, mas
Vamos aproveitar que estamos aqui na ravina e vamos subir as partes que dá, né? E chegamos na terra. Nossa, acertei o bloco certinho, né? E bom, estamos 900 blocos da nossa vila. Na real, a gente nem foi tão longe, se parar pra pensar, porque a ravina é bem aqui. Caraca, nem parece, né? Enfim, eu também já descobri mais um mod que eu quero usar aqui nessa série, que é o Mahou Tsukai, por causa que ele tem uma magia da Megumin, do Konosuba, pra quem já assistiu, que é uma explosão muito da hora. E eu não tenho certeza que eu vou usar esse mod ainda. Eu vou testar daqui a pouco no mapa de teste, pra ver se é uma magia boa e forte, porque se for, eu quero usar ela na batalha. Opa, nossa Waystone aqui da tartaruguinha. Enfim, chegamos aqui na nossa super casa gigantesca. Eu tô pensando aqui, vou deixar esses ferros esquentando, porque pode ser uma boa. Vamos colocar eles aqui com carvão aqui, beleza. Eu quero levar um balde lá pro Nether, que nós vamos ter aqui no Nether, galera. Também vou levar um escudo, porque a gente vai matar Blaze, e escudo pra matar Blaze ajuda muito. E só, deixa eu só verificar o que a gente vai precisar. 2 quartzos e um negócio de poção. Acho que dá, vamos atrás disso. E bom, perguntei no chat se alguém tinha portado o Nether. O Delete falou que tem, que eu posso usar. E o Apu morreu na mesma hora. Vamos entrar aqui no Bordeletinho com muito cuidado. E, oi, que da hora. É uma tartaruguinha de lava. Que fofa. Caraca, ó, Turtleman, isso é da hora. Eu tenho que terminar de estudar o mod pra fazer o vídeo dele logo. Gente, ganhei uma armadura. Legal. Tá, o que a gente precisa agora é basicamente só um pouquinho de quartzo e depois a gente tem que ir atrás de matar um Blaze ou achar uma fortaleza. Tá bom, se eu apertar o número 3 aqui do meu teclado, como vocês estão vendo aqui, o meu mapa aumenta o tamanho. Eu tô dando uma olhada aqui pra ver se eu acho uma fortaleza. Bom, uma coisa eu sei, se for ter fortaleza é no bioma vermelho. Vamos marcar um waypoint aqui no portal da volta e vamos andando até lá. Já marquei um waypoint aqui no portal. E bom, agora na teoria a gente só tem que explorar aqui, mas só por precaução, deixa eu ver se eles dropam coisa de Blaze. Se bem que eu não tenho ouro, né? Deixa. Bom, ali tem um bastião. Vamos passar ali. E se ninguém tiver pego os itens dele, dá pra gente tentar lootear alguma coisa. Porque como ele tá muito perto do spawn, eu acho muito difícil ninguém ter pego tudo. É, ainda mais com os baús expostos do jeito que tá. Com certeza pegaram tudo. É, galera, pegar os baús seria elogio. Os cara engoliu, os cara sugou o baú, mano. Os cara pegou um aspirador de pó e passou dentro do baú. Tem nem pó ali. Mas fazer o quê? Azar meu que eu demorei pra chegar, né? Enfim, vou dar uma exploradinha aqui no Nether. Vamos torcer pra que eu ache uma fortaleza ou um Blaze. E daí quando eu achar, eu volto. E de preferência logo, porque eu tô com pouca comida. Oh, tem outro portal ali. Tá, galera, é o seguinte, eu acabei voltando pra casa porque eu fiquei sem comida e explorar o Nether sem comida não é seguro. Aí, pra minha sorte, quando eu voltei, eu encontrei o Delete literalmente na frente do portal. Aí eu pensei o seguinte, vou perguntar pro Deletinho se ele sabe onde tem uma fortaleza do Nether. Pra nossa sorte, ele falou que tem uma e leva a gente lá. Aí o Deletinho falou, perguntou se eu tinha comida, eu falei que eu tava sem, ele também. E ele lembrou que o Apu tinha, daí ele pediu comida pro Apu. Aí a gente tá cheio de carne agora e eu vou encontrar o Deletinho na casa dele. Deixa eu pegar, só pegar um pouquinho mais de carne aqui. Salve, Delete. Que isso? Que isso? Teleporte, não adianta tentar. O que você precisa, Alexandre? Então, Deletinho, é o seguinte, você falou pra mim que você sabia as coordenadas de uma fortaleza do Nether e eu tô precisando. Me leva lá e eu tenho um pagamento secreto raro ultra bom pra você. Então, aparece o seguinte, eu fui já lá no Nether, achei a fortaleza, só que não marquei o spawn, o waypoint lá. Sério? Então eu vou ter que te levar lá, velho. Chega aí. Então é o seguinte, Ash, em caso da gente se perder, morrer, eu vou dar o pagamento já, tá bom? Eu vou deixar aqui, depois você pega. O que é? Já me dá lá. Deixa lá, tá lá já, depois você pega. Eita. Pera aí, você tem armadura de ouro? Senão eu te dou aqui pra você não morrer. Me dá. Calma aqui. Vai ter que passar por um Pig and Brute. Então, eu entrei aqui no Nether e tava cheio dessas armaduras no chão, eu só peguei. É, foi o que matou. Chega aqui, LG, por aqui, ó. Mas, Delete, essa fortaleza é longe? Como que é? Você tá ligado? Então, o que acontece? Ó, chega mais, ó. Tá vendo que tem aqui um Pig and Brute? Spawn de Pig and Brute? Tô vendo. Ó, segue, LG. Eu não vou lá não, porque eu preciso salvar o mundo. Mata! Ó, mas você vai fazer o seguinte, pega reto aqui, ó. Aperta zoom, dá zoom ali, ó. Tá vendo que já tá um monte de pedregulho lá, ó? Tá vendo? Pera aí que eu tô sendo atacado. Caraca, véi. Vai, dropou mais um aqui, ó. Pega aí. Ah, achei. Tá, tô vendo. É pra lá, ó. A fortaleza fica no meio desse bioma aí, ó. Segue reto. No meio desse bioma? É, tá. No meio do bioma de basalto. Tá bom, mano. Tamo junto. Obrigado, Deletinho. Vai lá, até mais. Até mais. Aí, gente, Deletinho ajudou nós. Agora é só a gente correr atrás de fazer a nossa poçãozita aqui. Pega a nossa vara de Blaze, no caso, né? Falei até errado aqui. E galera, na moral, eu tô muito animado pra fazer a nossa casa. Eu sei que tipo foi do nada, eu fui de 0 a 100 do nada. Mas é que, sei lá, eu fui com o Delete, eu lembrei que ele tem casa. E eu achei a casa dele mó da hora, eu tô animado pra fazer a minha também. Eu quero fazer uma casa top. Vamos ver se amanhã a gente já faz uma casa. Não, vamos fazer... Ah, tá perto, né? Fazer a nossa casa o quanto antes, mano. Caraca, eu tinha andado mó montão e tinha uma fortaleza do lado, né? Ainda bem que eu falei com o Deletinho, gente. Não! Deu bom no final. Ou não. Meu Deus, ele quase morri. Nós temos que aprender a magia de fogo logo, galera. Cadê o nosso escudo? Pega o nosso escudo aqui. Tô sem flecha.
Qual a chance de um Gash e um Wither Skeleton entrar na minha frente na mesma hora? Mano, tá sendo partícula dele, eu acho que ele é um boss. Mano, sobrou spawner aqui ou os caras pegou tudo? Ali tem Blaze, boa. Tá, vamos lá. Eu acho muito difícil ter item nos baús daqui, então nem vou me dar o trabalho de olhar. Oi? Amigo, para de roubar. Eu te segui. Por quê? Por que você me seguiu? O Nether é muito perigoso. É muito perigoso o Nether, velho. Mas quem tá morrendo aí é tu, não eu? Pega aqui os Blaze, pega aqui, ó, vale de Blaze. Cuidado que tem um item. Mais ou menos, eu fiquei tipo, ué. Eita. Do nada, tá ligado? Do nada, o que tá fazendo aqui? Pois é, não esperava por isso. Enfim, protege, eu já peguei. Protege. Mas não é você que veio me proteger. Vem, vamos embora, já peguei o que eu queria. Foi muito engraçado, velho. Fiquei vendo você lutando com o Gash. Mano, você matou o Gash, que o Gash caiu em cima de mim, velho. A lágrima. Mano, você não tem noção. Eu literalmente entrei no Nether. Quando ele quiser um boss, hein? Meu Deus, vou morrer. Matei. Peguei! Peguei, dropou a cabeça dele quando eu bati, Delete. É, eu consegui uma cabeça também, velho. Mas vou morrer aqui, velho. Não, caramba, velho. Pega meus itens. Então, gente, o Delete veio me salvar, né? O Delete veio me salvar, gente. Aqui, ó. O Delete veio me salvar. Delete, eu peguei tudo que eu achei que parecia importante, tá bom? Ah, como assim? O que eu achei que parecia importante? Fui te salvar, mano. O mínimo que você tem que fazer é me trazer tudo de volta. Você veio me salvar, mas quem te salvou fui eu, né? Enfim, você eu vou... Você coisas pra trás? 6 madeiras e 6 raw shard verdinho. Aquele lá que consegue pelo mapa facinho. Ah, não. Tá safe. Pode trazer tudo. Tá. Mas eu já tô chegando aí. Relaxa. Pode ficar tranquilo. Aí, gente. Cheguei. Deletinho! Você tá usando meu óculinho, velho. Não tá nem fazendo isso, LG. Vamos fazer direito. Vamos fazer direito aqui, ó. Ding dong, ding dong. Chegou aqui, ó, o Cedex. Entregando os itens aqui. Ó. Ding dong, ding dong. Vem. Chegou a encomenda aqui. Os itens aqui, ó. Levar tudo. Tá o seu Ocrim, esses negócios. Nossa, tá cheio dos negócios, Delete, meu Deus. É, os balde aqui, velho. Explorei bastante, mano. O balde da lava era seu ou era meu? O bar da lava? Não era meu, não. Não, então era meu. Esse daqui é seu, que eu lembro. Esse aqui é seu. Eu tinha mais carne, LG. Eu tinha mais carne aí, ladrão. Quantos que você tinha? Ah, velho, deixa eu ver aqui. Cozinhei bastante. Eu acho que tinha uns meio pack de carne. De metade. Ó, tinha esse anelzinho aqui também. Ó, tem seu machado, sua espada, sua pá. Catou os lixos do carvão aqui, porva. Ah, tá, tem a armadurinha de ouro que eu te dei também. Toma aqui. Acho que era isso. Oi. É, você tava falando pra mim que você tava usando um oclinho, né? Você falou pra mim que você não queria fazer rolo no oclinho pra você. Tu quer? Eu quero. Ó, então, aqui, ó. Eu tenho pra oferecer. O único item raro que eu tenho, de verdade mesmo, é aquela garrinha que você pode bater rápido. Tá, a garrinha, ela no tema medieval lá foi bem útil, tá ligado? Pensa aí, deixa eu ver. É. No medieval, eu acho que, pelo menos pra mim, eu ter ela me ajudou muito a ganhar, cara. Deixa eu ver aqui se eu tô com a mão livre. Tô com a mão livre, ó. Ou seja, deixa eu ver aqui, gente. Eu botei aqui, aumenta o dano causado pelo usuário e aumenta a velocidade de ataque. Isso aqui vai ser muito bom em troca do óculos de visão noturna. É isso, né, LG? É. O LG, galera, ele ficou curioso pra saber por que que eu quero trocar. Porque isso aqui é muito legal ter a visão noturna. E eu vou mostrar pra você. Aqui, ó. Deixa eu vir aqui. Posso dar um palpite pra ver se eu acho que se eu acerto? Pode. Ó, eu acho que é por causa que você vai usar. Eu acho que é porque você vai usar o Botânia. E no Botânia, pelo que eu vi, tem como você fazer um colar que te dá visão noturna. É por causa disso ou não? Cara, nossa, mano, você é muito errado, LG. Tá errado isso aí, LG. Sabe o que eu vou fazer? É? Eu vou usar esse chapéuzinho aqui, ó. Eu vou usar esse chapéuzinho aqui, ó. Aplica o nível extra de pilhagem ao matar a entidade. É um chapéuzinho bem legal, olha só. Cadê? Então, tipo assim, eu vou ter meio que pilhagem na hora de matar bicho, entendeu? Então eu vou dropar mais osso, vou dropar mais coisinha de poção, entendeu? E, hein? O que que eu vou fazer aí pra mim deixar a visão noturna? Eu vou aumentar o gama do Minecraft. Mas é um cheater, é um trapaceiro. Me bateu ainda, trapa ilícito. Não, mentira. Eu vou fazer isso aí, que daí eu ganho. Aí eu fico com o slot aqui da cabecinha livre pra me usar o chapéu de pilhagem e eu só aumento o gama. É isso. Eu acho que você tem que fazer o colar do Botânia pra você aprender o mod, desenvolver no seu vídeo e não usar cheat. Eu vou fazer, calma lá, mas por enquanto, agora pra mim não ficar com tudo escuro aqui minha tela, eu vou cheatar. Eu vou cheatar. Não é cheat isso aí, não, LG. Para, não é cheat isso aí, não. Ponto de vista. Deletinho, muito obrigado por me ajudar a chegar na Fortaleza, pela troca. Parabéns a nós que conseguimos carne de graça do Mano Poo, né? É, velho. Valeu, LG. Tamo junto, viu? Tamo junto. Ó, verdade. Tinha uma coisa aqui, falar pra você. Eu vou fazer minha casa amanhã. Daí você vem me visitar e falar que ficou bonita pra eu ficar feliz, tá bom? Mesmo que fica feia, você fala que ficou bonita. Faz um café lá pra nós que eu vou sim. Ó, eu vou ver se tem, eu faço. Prometo, tá bom? Tchau, amigo. Até mais, velho. Falou. Gente, foi um sucesso. Conseguimos um item que eu amo no Minecraft. Que vai nos ajudar muito a explorar e fazer as coisas e tudo mais. E sem ser chitão.
Agora, nós podemos finalmente iniciar a nossa... Olha, isso aqui é creme de magma, me confundi. A nossa fazeção de poção, galera. Daí você me pergunta, Lajota, Lajota, como que faz a fazeção de poção? Eu vou te falar, você coloca aqui, ó, joga aqui. Daí agora vai acontecer uma coisa que você tem que prestar muita atenção para fazer a fazeção de poção. É o famoso... Tim Pro. Craft. Pronto. Fizemos várias coisas, como vocês viram. Agora que a gente tem nossos frascos de água aqui, colocamos pó de blaze aqui para dar combustível, a gente joga um açúcar aqui. A gente vem aqui, faz uma espada de quartzo com diamante, basicamente. Vamos esquentar uma pedra e vamos pegar um pouquinho de tijolo. Cara, olha que da hora a gente enxergar aqui no escuro agora, bem melhor. Gente, eu não tô achando argila, mas eu achei uma coisa estranha. Eu achei esses náutilos e isso daqui. Bloco coral de prismarinho. Ó, tem mais aqui. É o prismarinho seco daí. E aqui é uma caverna. Nossa, que aleatório. Olha, tem uma glow squid. Pera, por que tem uma glow squid na 1.16? É do mod Upgrade Aclatic. Bom, achamos nossas argilas. Vamos pegar elas, vamos pra casa. E daí eu já vejo melhor essa glow squid. Tá bom, agora a gente esquenta só 4 argilinhas. Acho que tá indo, acho que tá indo. Ai, também seria uma boa fazer uma briqueta nova de ferro, né, galera? Eu tava olhando aqui e tem um mod do Traveler's Backpack. Na 1.16, ele não está com muitas mochilas, mas tem algumas. E eu acho que seria uma boa ter uma mochila. Porém, eu não sei se eu tenho todos os recursos. Na real, eu acho que eu tenho. Ó, eu tenho o baú, as leões eu posso pegar ali, ali atrás, que eu vi um montão de ovelha. Tem o couro, tem o ouro. Eu tenho ouro? Tenho ouro. Só vai faltar o vidro. 3, 6, 7, 7 mais 7, 14. Eu tenho que pegar só 14 areias, galera. Eu acho que vai dar. Boa, nossos tijolos esquentaram. Agora a gente vem aqui. Tá, fizemos aqui um mortar. Pega ele, coloca um pestle e coloca um diamante. E esses dois itens não gastam, que incrível. Legal, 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 tô gostando. E agora a gente tem um diamond powder. A gente vem e coloca ele aqui. Ah, tem que esquentar ele ainda, que da hora. E foi aqui. E agora é só fazer a poção. Deixa ela fazendo aqui. E enquanto isso, no último vídeo, eu pedi para vocês fazerem fanarts minhas e mandarem no meu Discord, que é esse daqui. E muitos de vocês fizeram as fanarts e mandaram. Eu vou mostrar algumas que vocês mandaram até agora. Eu tô muito feliz, muito obrigado mesmo. Essa primeira foi feita pelo Xuanxin, que tá escrito aqui, ó. By One Tempo. Essa daqui, ó, que da hora, mano. E essa daqui, muito da hora, mano. Foram feitas pelo Queiroz. Mano, essa aqui ficou muito da hora também. Foi feita pelo Zeus. E essa daqui, caraca, essa tá brava, hein? Foi feita pelo RHV. Muito obrigado pelas fanarts que vocês estão mandando. De verdade, eu tô muito feliz. Já ganhei alguns wallpapers pro celular e tal. Obrigado de verdade, gente. Não sei, se continuar assim vocês mandando as fanarts, a hora que alguém fizer uma gigantesca, tipo, quando, exemplo, sair com quem eu vou batalhar e a pessoa fizer eu versus a pessoa com um cenário gigantesco de batalha, quem sabe eu uso na thumb do vídeo da batalha. Vamos ver, né? Enfim, obrigado mesmo. Enfim, nossa poção está pronta. Diamond Sight, 5 minutos, 10 minutos e 15 minutos, mano. Bom, eu tenho 2 diamantes, eu vou deixar eles aqui no baú até para não interferir na quantidade que eu tenho. Vou fazer uma tesourinha aqui. Até por causa que eu quero minerar e mostrar quantos diamantes a gente vai conseguir usando uma, duas ou quem sabe até as 3 poções. Vamos ver. Porque se eu pegar uma quantidade boa, eu paro por aí, porque acho que depois eu volto para buscar com fortuna. Enfim, pegamos as lãs aqui, só que vai faltar uma vermelha. Então, deixa eu achar uma florzinha vermelha aqui. Se eu não me engano, eu tinha por aqui. Aqui, ó. Bom, deixa eu pegar esse último vidro aqui, colorir aqui uma só, porque as duas não precisa. E agora a gente vem aqui, ó. Agora a gente vem aqui, faz uma letra H, 2 ferinhos, faltou 2 ferros. Aí, fizemos 2 tanques, coloca as corinhas aqui nos cantos, esse daqui e um baú aqui no meio. E pronto, temos uma mochila do Traveler's Backpack. Pra quem não conhece, basicamente é uma mochila com crafting table, muito boa e útil. E bom, como ela também tem uma crafting table portátil, eu posso deixar aqui pré-pronto o crafting da nossa Warpstone. Daí quando eu tiver mais enderpearl, eu vou colocando aqui até ficar pronto. Bom, o rolê é, a gente tem que ir até uma mina agora. E tem uma mina lá, então vamos nela. E daí a gente tem essa poção. Voltamos aqui para aquela ravina daquela hora. Agora eu só quero achar o local que tava minerando aquele buraquinho de minhoca. E vamos tomar a poção lá para ver o que a gente perdeu ou não. Ó, foi por ali. Era por aqui. Eu tenho certeza. É, e foi bem aqui que a gente achou diamante, né? Bom, vamos tomar a poção e vamos ver o que acontece. Tá, temos Diamond Sights por 5 minutos. Tá. Mano, será que é tão bom pra ser verdade assim mesmo? Uma parte de mim não tá acreditando ainda, tá ligado? É, galera, temos a poção de los diamantes. Cara, ó, Mago Lajota, Lajota Potter, primeira poção, primeiro ato como bruxo. Foi bom. Ó, a gente gastou 2 diamantes pra fazer a poção e já recuperamos, ó. Ah, gente, eu não queria ter que ostentar, mas já que tá fácil assim, mano, vamos minerar com qualidade, né? Ó, tem mais um ali embaixo, vamos ali.
Opa! Dark Runestone, o que que é isso? Bom, mas não sei, mas o que importa é que a gente achou mais um diamante. Opa, tem mais ali? Tem mais ali também. Essa poção é boa. Opa, tem mais ali, mano. Meu Deus. Bom, ali tem mais, então eu vou pegar aquele ali primeiro. Meu Deus, quanto mais eu quebro, mais diamante aparece. Bom, agora vocês podem falar que o bruxo lajota tá que tá, né? É, e esse é só o primeiro passo, porque eu já tô muito feliz, já sei os mods que eu quero mexer. Então, basicamente, agora é só a gente vir, pegar os diamantes pra se equipar, fazer nossas ferramentas pra nada atrasar a gente. Já temos nossa mochila também. No próximo vídeo, nós fazemos nossa casa e vamos ficar tunadão pra tryhardar, que eu sei que é o que vocês mais gostam de ouvir aqui. Lajota tryhard. Mano, esse diamante tá no meio da bedrock aqui, mano. Ai, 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 diamantes, né? Já virou comum, já virou comum. Tá mais difícil achar aqueles metidos, né? Fala assim, ai, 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 que mina difícil, tô cheio de diamante, não tem o que fazer com mais. Mas daqui a pouco começa essas magias loucas, eu quero ver. Que essa magia aqui de deixar diamante foi uma das mais simples. Ela foi bem de boa de fazer, eu quero ver no futuro. Pior que se tivesse alguma DM me expectando agora, ia ser muito estranho, porque eu fico cavando só pra lugar aleatório achando diamante, né? O que vocês acham que a DM ia achar? Que eu tô de hack? Mano, eu nem peguei esses diamantes, já achei mais ali. Meu Deus! Caraca, é muito, gente. Tô ficando sem graça aqui, tô tímido, gente. Tô tímido, é muito diamante. Opa, ali, ó, mais. Gente, finalmente o efeito da poção está acabando. E de quebra, antes de acabar, eu já decorei a posição de mais dois diamantes. Mano, a gente aproveitou bem. A gente aproveitou bem. Na real, o tempo dela fica aumentando por algum motivo que eu não sei. Alguma coisa nessa poção faz o tempo dela aumentar. Só não sei o que ainda. É, galera. Finalmente acabou a poção. Mas a gente conseguiu achar mais esses últimos diamantinhos aqui. E bom, eu acho que o resultado que a gente conseguiu minerando em 5 minutos com essa poção de diamante foi um pouquinho legal até. Enfim, antes de mostrar, eu gostaria de pedir para todo mundo, deixa o gostei no vídeo e se inscreve no canal, só isso mesmo. Galera, esse é o resultado, a gente minerando por 5 minutos, só diamante com a poção de diamante. E não esquece que eu gastei 3 diamantes com a picareta, beleza? E... caralho. Mago Lajota. Tá aqui, tá. Um pack e 35 mais 3, um pack 38 diamantes em 5 minutos. Levando em conta que eu não tenho picareta boa, não tenho haste, não tenho nada que me ajude. Eu sou só literalmente com uma picareta básica do Minecraft e nada mais que isso. Meu Deus do céu. Galera, sobrou 2 poções, então dá pra conseguir mais 3 packs de diamantes suave. Meu Deus do céu. Galera, é o seguinte, mano. Provavelmente vai minerar, não agora, agora não. Porque eu não preciso mais disso agora. Mas se eu precisar, dá pra fazer de qualquer minério do jogo. E mais, dá pra fazer qualquer coisa agora, mano. Tamo feito. Galera, na moral, esse vídeo foi top. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o gostei, se inscreve no canal. Vejo vocês amanhã no vídeo fazendo a casa. E agora eu vou pra ela, por sinal, né? Que a gente não tem casa ainda, né? Eu vou pro buraquinho que a gente chama de casa. E é isso, vejo vocês no próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Quem gostou, deixa o gostei. É nóis, falou.